Também tem um grito de guerra. A gente fez um jogo que a gente precisava fazer a bandeira. E a gente não sabia que nome a gente dava. Então, a gente, no caminho da volta, a gente começou a cantar uma música e essa música virou o nosso hino do quarto. A gente vai cantar. Um, dois, três, quatro, nosso time é um barato. Quatro, três, dois, um, não perdemos pra nenhum. Vai! Qual é o nome do filme? O Sexto Sentido. O casal não possui braços e tem filho. Qual que é o nome do filme? Ninguém segura esse bebê. Um homem, ele resolveu fazer uma aposta e beber 1000 garrafas de refrigerante. E ele não aguentou. Qual é o nome do filme? Missão Impossível. Pelé aparece numa festa de gala de bermuda e sua mulher reclama. Qual é o nome do filme? Pelé Eterno. Teve da Funa no meio do mar. Qual é o nome do filme? Titanite. Era uma vez um chiclete que conheceu uma chicleta. Eles tiveram vários chicletinhos. Qual é o nome do filme? A Família Adams.